Imagens de câmeras de segurança de uma das lojas mostra a ação do homem. Repare que, em determinado momento, ele para em um dos corredores e começa a pegar alguns produtos. Em seguida, nessa outra câmera, mostra o momento em que ele coloca os objetos dentro da bolsa e sai da loja tranquilamente. A ação durou menos de 3 minutos. De acordo com informações da polícia, após o furto, o homem ainda tentou fugir, mas foi preso. Com ele, os policiais encontraram a bolsa e dentro dessa bolsa estavam os objetos furtados das duas lojas. Ele foi preso em flagrante e conduzido até a sede da 8ª Subdivisão Policial de Paranavaí. A Polícia Civil tomou conhecimento de que um policial penal solicitou apoio a um policial nosso, policial civil nosso, dando conta de que um indivíduo estava correndo pelo centro. E havia vários outros correndo atrás dele. Aí um policial penal viu essa situação e foi atrás. E de imediato ele solicitou apoio a um policial civil nosso, que de pronto se dirigiu ao local. E chegando lá no local, o indivíduo estava com a bolsa, junto com um policial penal também, e essa bolsa continha objetos de duas lojas, a loja pernambucana e a loja de um real que ele havia furtado. Ele foi preso, foi conduzido aqui à unidade policial e vai responder pelo furto simples. Tem diversos objetos que ele furtou, os objetos serão entregues às vítimas